Dentro de alguns minutos vai começar a quinta edição da Corrida dos Amigos. E tô aqui com ele, com o organizador, o Anderson, cara. Quinta edição, muito boa tarde. Vamos movimentar o esporte arebranquense. A Praia do Panema tá lotada para prestigiar esse evento. E, cara, muito parabéns ele já, né, pela organização como um todo. E daqui a pouquinho vamos dar largada. Boa tarde, João Paulo. É isso mesmo. Quinta edição da Corrida dos Amigos, sucesso total. Esse evento que só vem engrandecer o esporte arebranquense, João Paulo. Quero desde já agradecer toda a equipe do canal Areia Branca por estar aqui presente, fazendo essa cobertura maravilhosa. E é isso aí, vamos fazer o cardio, né? Vamos já movimentar a Praia de Upanema. Só peça aí a câmera para dar um zoom aí, ó, nos participantes, ó. Para realmente foi um 3 meses de bastante empenho para que tudo isso pudesse acontecer. O Anderson, a cada ano só inovação, a cada ano mais pessoas participando, a cada ano. E esse ano interessante que vai ter mulheres, né? Vai ter um ano inédito que vai ter mulheres também concorrendo com os homens. É bacana, né? O esporte que está só crescendo na nossa cidade. Na pandemia não foi diferente, cada vez mais crescendo. E só quem vem a ganhar é o esporte arebranquense. Com certeza, João Paulo, com certeza. O público feminino está bem assíduo, né? As meninas estão de parabéns. Quero aqui agradecer a presença de todos. E é isso aí. Nós só temos a agradecer. Resumir a Corrida dos Amigos esse ano é resumir com a palavra gratidão. Vamos embora, minha gente, vamos dar largada daqui a pouquinho, 5 km, todo o percurso na Praia do Panema. E na quinta edição, né, teremos mulheres prestigiando o nosso evento. Aqui com Tilda, né, que sempre corre, sempre gosta de bater os seus KM. Tilda, muito boa tarde, Canária Branca, 104 FM Esportiva. Essa edição que traz as mulheres uma boa quantidade, e a quinta edição que também dá uma margem de melhor quantidade para o esporte. Boa tarde, ouvintes do canal Areia Branquense. Já era hora da gente marcar presença, que as mulheres mostrar que tem vez nessa sociedade, e é um evento que convida, né, outras pessoas para virem. É importante a participação, é importante a participação das mulheres, dos homens, a participação de toda a população areia-branquense. Tilda, primeira vez que participa de uma competição, quantas vezes já participou de uma competição de corrida? A competição dos amigos é a primeira vez, mas eu já participei de outras competições. Show de bola! Essa é o canal Areia Branca, FM Costa Branca, na quinta edição da Corrida dos Amigos. Edição não podia ser diferente. Cacasso, né? A nossa referência da corrida areia-branquense, já há muito tempo correndo. Cacasso, satisfação pela quinta edição, só cresce a competição, dessa vez com a edição com mulheres, e só quem quer crescer é o esporte areia-branquense. Boa tarde, estou muito contente essa tarde abençoada por Deus, participar pela segunda vez dessa Corrida dos Amigos. Já é o quinto ano já, mas eu estou participando do segundo ano. E cada dia que passa, mais gente correndo. Estou muito contente, estou muito feliz por novos participantes aí dessa corrida.
Areia Branca, FM Costa Branca. Estou com pai e filha, Júnior e Sândia. Sândia, primeira vez que tem várias mulheres. A quinta edição está só crescendo, com mais estrutura. E só quem tem a crescer é o esporte Areia Branquense. Verdade, João. É uma satisfação muito grande, né, de estar participando. Hoje é a primeira vez e fiz meus primeiros 5K. Então, assim, bati também, né? É a meta, que era a gente chegar abaixo de 35, então a gente fez 34 hoje. E com meu pai, né? Que é uma satisfação maior mesmo estar competindo aqui junto com ele. E aí, Junião? Rapaz, o cara que vem sempre correndo na tarde aqui na Praia do Ipanema, sempre também dando a sua experiência aí. A saúde prevalece, o esporte prevalece e também essa quinta edição, né, Júnior? Que só vem a crescer o esporte Areia Branquense. Com certeza. Eu agradeço demais a vocês por deixar a gente divulgar o nosso trabalho, né? E para mim uma satisfação imensa estar correndo ao lado da minha filha. Foi um sonho para mim. Se eu chegasse em último, já estava bom. O que valia não era a primeira colocação, o que valia a participação. Positivo, positivo. Eu achei ótima a corrida, foi melhor do que o do ano passado, bem organizada. O Anderson, você e os meninos que fizeram a participação aí, tá de bom tamanho. Canal Areia Branca, FM Costa Branca, Verandeide. Primeira vez que participa a quinta edição que teve as mulheres, né? Dando a sua contribuição, o esporte vem crescendo cada vez mais em nossa cidade. É, esse ano eu tô vendo muita mulher, mas o ano que passou só foram três. E eu estou muito agradecido por estar aqui. O patrocinador é o dono da corrida dos amigos e eu agradeço a ele por me dar um apoio. E a todos que colaboraram, Paulo do Peixe, lá do Barro do Isílio, a Sônia deixou esse cunho, a todos que me participaram, Jaqueline, a Marieira, Pico também. Eu queria agradecer a todos e o próximo ano todo mundo cada vez mais vem para o esporte, que é muito bom. Muito obrigado, Castro. E nós já fomos técnicos, vocês já sabem. Parabéns para você, Botafogo. Parabéns pelo meu Corinthians. Tchau. Canal Areia Branca, FM Costa Branca. Estou com Zênia, né? Ela que também vem crescendo o esporte com acompanhamento. Ela que é profissional da área da educação física. E dessa vez, Zênia, na quinta edição, o atrativo foi as mulheres, né? Você com a sua contribuição, junto com as suas alunas. E só quem vem a crescer é o esporte Areia Branquense. Com certeza, é um prazer estar brilhantando esse evento com as minhas meninas. E é isso aí, vamos que vamos. Venham para a Zênia Rum fazer seus treinos personalizados. E só evolução e sucesso para brilhantar mais esses eventos. Que venham mais eventos na cidade para a gente participar. Canal Areia Branca, FM Costa Branca, Anderson, quinta edição concluída, tudo dentro das ordens, na paz, na saúde, acima de tudo. Até teve um prestigiar um momento seu, né, durante a corrida que se emocionou, né? Que a gente que gosta, a gente que faz com amor, você que estava à frente da organização, batalhando, buscando mais evolução e muito atrativo, inovador na quinta edição. É isso aí, João Paulo. Graças a Deus foram 90 dias de muito trabalho árduo, né? E chegamos ao final dessa quinta edição da Corrida dos Amigos, com sucesso total. Quero aqui agradecer a presença do canal Areia Branca, que em todo momento deu total suporte na divulgação desse evento, na sua pessoa. Quero agradecer também a Nani, a todos que fazem a FM Costa Branca, que também deu muito apoio. E esse evento aqui não poderia ocorrer sozinho. Qualquer evento a gente precisa de pessoas que abracem, né? Que entrem no projeto, abrace o projeto para que tudo possa acontecer, né? E realmente não é fácil realizar um evento dessa granditude, mas só tenho a agradecer e muito obrigado a todos que compareceram nesse evento. Canal Areia Branca, FM Costa Branca, com o gerente de esporte Vitor Faustino. Vitor, um evento que veio a crescer, veio movimentar a Praia do Ipanema neste domingão. A quinta edição da Corrida dos Amigos, você que está à frente da gerência há pouco tempo. Digamos que é a sua primeira competição, né? A nível está à frente do âmbito da gerência desportiva. E só quem veio a crescer hoje à tarde foi o esporte Areia Branquense. Boa tarde, Vitor. Boa tarde a todos os ouvintes e
e participantes desse programa. É muito importante esse incentivo à Corrida dos Amigos, né, essa quinta edição, um evento fantástico que a gente vê aí o sucesso total que teve com a grande participação do público. E assim, eu quero agradecer a todos que participaram, agradecer também à Prefeitura Neide por todo o apoio e suporte ao evento e a parceria com o Andes. E para o próximo ano a gente já tem alguns projetos de colocar no calendário anual das atividades esportivas esse grande evento.